Olá, colegas. Nesse segundo módulo, nessa segunda unidade, nós trabalharemos e retomaremos a temática do projeto didático. Nós já trabalhamos lá no módulo de introdução, no módulo de gestão de mídias, e agora, neste momento, em vivências de projetos pedagógicos, nós vamos rever, reorganizar a partir do que vocês já fizeram, já organizaram na disciplina de metodologia científica, né, relembrando e retomando alguns conceitos da pesquisação, porque quando a gente trabalha na escola, a gente tem que pensar que não tem como dicotomizar ensino de pesquisa. Eu não consigo ensinar se eu não pesquiso a respeito do conteúdo e das práticas pedagógicas que eu estou desenvolvendo. Da mesma forma, né, não há pesquisa sem ensino, porque a razão de ser da pesquisa educacional é aprimorar as práticas de ensino. Então, aí a gente retoma a possibilidade de dinamizar essas práticas a partir da metodologia de projetos. Essa metodologia de projetos, ela propõe uma didática bastante dinâmica, que envolve os alunos a partir de uma problemática do cotidiano e que ele necessita fazer pesquisas e buscar o conteúdo científico para transcender aquele lugar comum, aquele senso comum no qual se coloca a situação problema. Então, são elementos constituintes da organização dessa prática com projetos, primeiro o currículo. O currículo é a espinha dorsal da escola e faz parte do currículo a intencionalidade da ação pedagógica. No currículo está descrito toda a função, estão descritas as funções sociais da escola, as funções sociais de ensino e de aprendizagem, a matriz curricular faz parte disso, então as disciplinas curriculares, os conteúdos que eu vou ensinar, que eu não vou ensinar, para que eu vou ensinar esse ou outro conteúdo. Então, esse currículo, ele se corporifica em documentos importantes, que são o projeto político-pedagógico e o regimento escolar. Então, é importante que nesses documentos haja uma menção a um trabalho dinâmico, cooperativo, que faça com que esses adolescentes e crianças tenham a maior vontade de pesquisar e buscar conhecimento, que na realidade atual é um grande problema, é um desafio bastante importante para todos nós educadores. Então, quanto mais dinâmica e mais inovadora for a nossa prática, maior sucesso nós teremos para cumprir a intencionalidade desse currículo. O currículo é o elemento principal. Então, nós não vamos desenvolver nenhum tipo de projeto didático que fuja às necessidades curriculares, às tendências que estão descritas, ao referencial teórico, ao referencial situacional que está no currículo. Outra característica e um elemento constituinte do projeto é que ele é processual. Ele acontece durante o ano letivo, durante o planejamento do professor. Então, essa é uma das discussões que a gente tem tido em relação aos mitos do projeto. Porque para muitos professores, ainda, o projeto é aquele momento em que eu paro tudo e desenvolvo uma ação isolada na escola. E aí sim havia aquelas discussões e críticas em relação à perda de tempo com os projetos educacionais. Era aquele momento em que se saía para abraçar o lago e fazia-se um monte de panfletos por conta do projeto do meio ambiente, saía distribuindo papel em volta da lagoa e se abraçavam as árvores. Quando, na verdade, a gente parou todo o encaminhamento processual da escola para poluir ainda mais o ambiente quando se distribuía os folhetos lá, que as pessoas geralmente não guardariam e que jogariam mesmo ali no pátio do parque em que se estava. Então, a gente precisa entender que o projeto é um elemento processual, que ele acontece no decorrer do trabalho didático do professor. Outro elemento importante que constitui o projeto é a possibilidade interdisciplinar, né? A organização de programas de aprendizagem na escola. É aquele momento em que o professor de física, química e biologia, junto com o de matemática, sentam e elaboram um momento, um projeto em que vai se ensinar matemática básica nos primeiros dias de aula do ensino médio, para eu conseguir dar conta de prosseguir o conteúdo, tanto de química, física e biologia, que necessitam da matemática. Então, esse é um projeto interdisciplinar. Eu lanço um
desafio para os alunos, para que eles corram atrás daquela matemática básica para nivelá-los. É um exemplo de projeto, eu posso utilizar mídias e a criatividade do professor deve lançar desafios possíveis e instigantes para esses alunos. O projeto também garante a contextualização de conteúdos, né? Porque uma coisa é você chegar na sala de aula e depositar os conteúdos. Outra é o aluno experimentar a aplicabilidade desses conteúdos. E essa dimensão da aplicabilidade ele tem possibilidade de fazer quando há projetos e quando esses projetos são interdisciplinares, porque ele vai ter que pesquisar, ele vai ter que ir a campo, fazer entrevistas, observar espaços, ele vai ter que usar o conhecimento científico para dar conta de solucionar o problema que foi especificado pelo professor. Outra vantagem dos programas que se desenvolvem por meio de projetos é dar conta de uma reclamação bem antiga dos professores, que é de trabalhar, da necessidade de se trabalhar com a realidade educacional. Então, os projetos permitem isso, que as situações e problemas sejam organizados a partir do nível local. Claro que você, Paulo Freire já trabalha com esse conceito de partir dos problemas da realidade do aluno, mas é claro que eu não vou ficar trabalhando sempre, perenemente, com as necessidades e problemas locais, eu vou expandir. Mas há essa possibilidade de eu trabalhar com os problemas locais, com os problemas que abrangem aquela comunidade, aquela situação específica, para depois ir relacionando esses conteúdos, essas teorias, num plano mais global, cada vez mais complexo. Eu parto do simples para o complexo, mesmo porque o aluno precisa entender politicamente, geograficamente, historicamente, culturalmente, o seu habitat, o lugar em que ele estabelece relações, para ter condições de estabelecer comparações com outros ambientes e aí daí estabelecer críticas e reivindicar, por exemplo, seus direitos sociais e políticos. Então, é a partir dessa premissa, as possibilidades com projetos são bem mais alargadas do que uma didática bancária dentro da sala de aula, uma didática transmissiva. Outro benefício da atividade com projetos é a possibilidade de dinamização do tempo escolar, porque eu tenho mais de um professor trabalhando com o mesmo conceito gerador, com o mesmo problema, e os alunos vão conseguindo fazer a relação de uma disciplina com a outra. A relação de história com geografia, as contribuições da língua portuguesa nesse contexto, o que eu posso utilizar dos elementos da disciplina de artes ou de química. Então, dinamiza o espaço-tempo, porque o aluno consegue aprender muito mais em menos tempo quando os professores têm um projeto único de aprendizagem e o aluno acompanha esse projeto. Então, ele consegue mais facilmente estabelecer relações. E nós só aprendemos quando conseguimos estabelecer relações. Se não estabelecemos relações, os conhecimentos, os conteúdos ficam dispersos. E essa possibilidade de coautoria entre os professores dinamiza o trabalho docente e faz com que os alunos consigam se situar melhor no processo de ensino e aprendizagem. Bom, então, a partir de então, a gente precisa pensar na organização deste projeto. Primeiro passo, observar as dificuldades básicas do local em que a gente trabalha. Aí eu listei aqui como dificuldade básica o problema de leitura e interpretação dos alunos do sexto ano. A gente sabe que os alunos vêm para o sexto ano com um déficit bastante importante de leitura, interpretação e escrita. E esse déficit é prejudicial a todas as disciplinas, não só a língua portuguesa. E aí, colegas de todas as disciplinas, vale lembrar que não é a função do professor de português alfabetizar. Conforme as diretrizes curriculares nacionais, nós alfabetizamos o aluno até o nono ano. Então, é função de todos esses professores alfabetizar. Mesmo porque, se o aluno não souber interpretar textos, ele não vai resolver também os exercícios de matemática, nem de física, nem de química. Então, o processo de alfabetização é inerente a todas as disciplinas. Todas as disciplinas precisam desenvolver a habilidade de leitura, interpretação e escrita, além da oralidade, que é isso que leva ao desenvolvimento das práticas sociais. Esse é um problema no campo docente. Se eu lançar este problema para os alunos, vocês acham que eles se interessariam? Nem todos e nem muito, porque não é um problema
que dá conta das necessidades deles e não é muito instigante, mas é um problema real. Então, entendam isso, que a gente traça, faz um levantamento, um diagnóstico do problema no âmbito docente, no âmbito pedagógico. E aí a gente transforma esse problema num desafio para que os alunos se envolvam com o processo, né, e consigam dar conta e trazer esses resultados. E aí eu proponho ali um projeto que chama Quem Somos, que seria a reconstrução da memória escolar a partir do levantamento do fluxo de ex-alunos dessa escola. Então, nós proporíamos um trabalho para os alunos com recorte temporal específico para que eles fizessem o levantamento de quem foram os ex-alunos. Então, o eixo para a sistematização dessa atividade seria a produção de um blog ou, dependendo dos recursos da escola, um jornal mural que poderia ser exposto à comunidade. Então, quando a gente fala em currículo, nós estaríamos trabalhando com a leitura, a oralidade, a escrita, desenvolvimento das práticas sociais discursivas e operacionais. Porque ele iria pesquisar, iria organizar, iria para a comunidade no eixo da interdisciplinaridade, a língua portuguesa, história e matemática. Eu listo alguns conteúdos curriculares que podem ser desenvolvidos nesse projeto. Por exemplo, dentro da língua portuguesa, tema, finalidade da organização, contexto de produção, ortografia e variedade linguística, já que eles fariam uma pesquisa, né, da historicidade dos ex-alunos da escola. Em matemática, eu trabalharia com medidas de tempo, dados, tabelas e gráficos, porcentagem, que são conteúdos do sexto ano. Só que eu trabalharia a partir dessa pesquisa, desses dados que eles trariam para a escola, e história, por exemplo, aqui eu citei um dos conteúdos, que seria a história das relações da humanidade com o trabalho, e claro que a partir da cronologia. Então, eu trabalho todos os conteúdos que necessitam ser desenvolvidos em parceria com outros professores, fazendo com que os alunos se envolvam nessa tarefa. E aí, claro que o trabalho de coautoria, aqui eu proponho um cronograma, e o cronograma é o que dinamiza essa organização no espaço escolar. Isso vai acontecer no período letivo, durante as aulas de cada professor. Por exemplo, ali o professor de história, nas aulas específicas, vai organizar um roteiro de entrevista e esses alunos vão até a Associação de Moradores ou vão até o arquivo da escola pesquisar os ex-alunos durante aquele tempo, vão buscar através da história oral, através de fotografias, através de gravações, informações sobre aquelas pessoas, quem eram, em relação à organização das relações de trabalho, eu posso trabalhar com a organização das práticas pedagógicas do professor, que são as relações de trabalho do professor, eu posso trabalhar com as perspectivas e com os trabalhos que essas pessoas estão envolvidas agora, quem eram e quem são essas pessoas que estudaram na minha escola, eu organizo isso numa tabela, já posso utilizar o computador para organizar esses dados numa tabela. Aí essa tabela vai ser tratada, trabalhada com o professor de matemática durante as suas aulas, quando ele estiver trabalhando a construção de gráficos, o tratamento de informações. Então faz parte da matriz curricular e o professor vai estar usando os dados que eles coletaram em história. E o professor de língua portuguesa pode tratar a variedade linguística que apresentam os discursos dos ex-alunos e fazer toda a interpretação, organização e formatação para publicação nesse blog ou então no jornal mural da escola, conforme as possibilidades midiáticas de suporte de mídia de cada escola. Então, dinamiza o tempo, diminui muito o trabalho dos professores, porque eles trabalham coletivamente, o aluno vai esperar a próxima aula para continuar aquele projeto, e há uma mesma linguagem, diminui muito o trabalho do professor, e eu não parei o conteúdo programático para desenvolver o projeto, e aí eu vejo maior integração dos meus alunos e uma produtividade um pouco maior.